E aí? Beleza, galera? Mene aqui e bora pra mais um vídeo. Olha só. Olha só a casa que eu consegui construir aqui, galera. Vocês, primeiramente, vocês podem estar achando que ela não tá muito épica e tals, mas ela tá muito grande e, óbvio, não terminei ela ainda. O interior dela tá muito épico. Agora você me pergunta, por que, Mene? Por que você não fez essa casa aí? É gravando. Galera, você não faz ideia do que eu passei para construir essa casa aí. Foi muito, muito trabalheira. Eu construí, destruí, reconstruí, refiz muita coisa. Fiquei muito tempo no Nether. Então, foi muito confuso. Não ia dar pra fazer em vídeo isso. Mas, não é uma casa assim tão difícil de fazer. Acho que vocês vendo aí poderão copiar. Olha só, entradinha aqui, a pequena sala. Fiz essa lareira, não sei se eu vou mantê-la ou retirar depois. Pra cá, corredor. Olha só, tem muitos detalhes. Detalhes épicos. Aqui um quartinho onde eu vou colocar os baús. Ah, pra cá, ó, cozinha. Uma saidinha aqui, ó. Essa saída eu fiz, mas ela não tá pronta ainda. Pode ver que tem terra aqui, porque os meus itens acabaram. Aí ficou assim, mas conforme for passando aí os vídeos, eu vou melhorando aí, modificando os blocos. Aqui é uma subida pro segundo andar. Olha só como eu falei, os corredores aqui muito épicos. Um outro quarto aqui, corredorzinho aqui com as janelas que dá pra ver na frente. Pra cá, o quarto, que é onde eu estou dormindo. Aqui, passando a cozinha, direita, banheiro e esquerda, onde será o escritório. Valeu? Era pra mim estar usando o DecoCraft nesse vídeo aqui, só que ele tá dando bug, tá? Tá dando bug aí, eu vou ter que arrumar depois, então não vai dar pra usar ele nesse vídeo aqui. Olha só, fiz estufas. Bom, esse aqui não tá pronto ainda. Modifiquei o estilo, né, daquela primeira que a gente fez lá. E eu acho que ficou muito mais épico e bonito deste jeito aqui. Aí você me pergunta, pô, mano, por que que você usa, faz todo esse trabalhão aqui para as estufas e tal? Pô, cara, porque fica épico, né, velho? Fica parecendo de verdade mesmo. Então, vale a pena ficar diferente, é um detalhe muito bonito no seu mundo aí, certo? Isso daqui não é uma piscina, tá? Olha só, não é uma piscina. Isso aqui eu fiz pra mim conseguir bolsa de tinta mais fácil. Só que não tá spawnando nada aqui, galera. No tutorial das minhas casas modernas, eu fazia a piscina, deixava dois blocos de profundidade e lotava de lula e polvo, sei lá como é que é. E agora não tá dando nada. Bom. Como tá no título do vídeo aí, nesse vídeo aqui eu quero fazer lá, ó, uma salinha subterrânea embaixo do farol que está lá, que eu já iniciei. Opa, esqueci que eu não tava com a mochila de jetpack. Aqui, ó. Quero fazer a salinha subterrânea aqui que ficará muito épica, só que eu tô sem, quase sem nada de itens. Então, vai ficar um pouco complicado aí de fazer. Acho que eu vou ter que conseguir mais madeira, cara, normal. Outra coisa também que é fato é a escada aqui, ó. Fazer uma escadaria aqui. É semelhante a que a gente fez lá no outro mundo também, que dava acesso lá para as plantações e estufas. Daquele mesmo jeito aqui. E outra coisa que eu vou fazer com o DecoCraft ali embaixo, tá? Também terá que ser no outro vídeo, porque não está funcionando o DecoCraft no momento. Estranho, porque anteontem eu já estava mexendo nele e hoje já não estou mais. Eu não mexi nada no Minecraft. Acho que está dando algum bug aí, alguma incompatibilidade com os mods e tal. Vou ter que dormir. Então vamos lá. Subir aqui.
Nossa, cara, deu muito trabalho pra eles aqui, velho. E não tá pronto ainda. Eu tô de saco cheio do Nether. Também tentei conseguir lá. Matar o escorpião pra mim conseguir as garras dele pra mim fazer a espada. Junto com a espada de diamante. E não deu muito certo, cara. Ele não dropou nada. Então, isso aí. Foi bem ruim. Eu vou ver se eu consigo uma árvore, uma madeirinha, pra gente fazer a sala lá de madeira. Beleza. Eu vou pegar uma outra pá que eu tenho, bem mais encantada. Está guardada aqui, ó. Esta pá aqui. Vou usar essa picareta também. A espada eu vou ficar com essa aqui. Opa! Aí. Ah, tá sem machado, cara, não acredito. Aqui. Não vamos fazer na sala subterrânea. E sim, uma aqui no segundo andar. Vai ficar bem melhor. Então, o que eu tenho que fazer? Eu vou fechar toda essa parede de cima aqui. E. Construo ela aqui em cima. Então é isso. Vou fechar aqui e já volto. Beleza, terminei. Vou pôr umas tochas aqui pra evitar. Aqui faltou. Então, no próximo vídeo aí eu arrumo. Ou daqui a pouco, antes. Daqui a pouco eu arrumo. A gente precisa de escadas. Deixa eu ver quantos eu tenho aqui. 6. Só 6 não dá. Aqui. Beleza. 14. Já dá. Ah! Depois eu vou fazer uma coisa aqui com essa rocha, com essa pedra. A subida, vamos fazer ela. Vamos por aqui, ó. Aqui. Duas. A gente faz assim. Aqui. Duas. E aqui a gente tira. Tá certo, peraí. Aqui. E aqui. Perfeito, ficou ótimo. Não vou passar nada embaixo aqui. Já assim mesmo, acho que ficou bem bom. E também para não ocupar muito espaço aqui embaixo, pode pôr outra coisa, né? Então tá, então aqui temos a nossa primeira sala. Agora eu preciso da madeira bruta. Vamos pegar daqui mesmo, ó. Beleza, agora cadê aqui? Vou deixar isso aqui. Vou colocar aqui, ó. Uma aqui. Aqui vamos arrumar. É aqui, cara. Perfeito. A gente vai precisar de mais. Pô, só veio 5, cara. Pensei que tinha vindo muito mais. Cadê minha comida? Aqui. Vamos ver, vamos passar aqui. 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 É assim mesmo. E janelas, vamos deixar aonde? Pera aí. Vamos deixar a janela aqui, ó. Panorâmica. Janela aqui. Aqui. E aqui também. Vamos deixar em tudo aqui, ó. Um janelão panorâmico, fica muito top. Pô, que farol mais moderno esse é o meu, né, cara? Tá. Deixa eu ver. Vou fazer com painel de vidro. Vou fazer com bloco, fica melhor. Aqui, me dá esse daqui. Aqui. Aí você pensa, por que você não faz com vidro tingido? Porque ele não spawnou nenhuma
Lula lá. Lula ou Paul, sei lá. Tá. O que eu preciso agora? Preciso de madeira bruta de pinheiro. Deixa eu ver este grandão aqui. Vamos ver se o machado aguenta. Maravilha, o machado aguentou. Conseguimos quantos packs? Um pack e pouco. Tá, vamos lá então. Uou! 3, 4, 5. Certinho. Vidro. Perfeito. Agora aqui, ó. Nos resta apenas esta parte aqui. Certo, galera. Acabei de terminar. E olha só que épico que tá ficando isso, cara. Tá ficando muito bonito. De um lado, sol. Do outro lado, a lua. Tá muito top. Bom, eu vou daqui a pouco cobrir isso aqui. Não sei se eu vou fazer mais alto. Acho que eu vou fazer mais alto. Acho que vai ficar bem mais bonito. Fazer mais 5 blocos de altura. E eu quero que vocês deixem aí o que vocês querem que eu faça aqui nesse primeiro, nesse segundo andar aqui. Valeu? Uma sala do que aqui de encantamento? Ou uma sala não sei do que, de construção, sei lá. Deixa nos comentários aí. Valeu? Aqui depois a gente acrescenta outros detalhes. Quero pôr a iluminação aqui por fora. Não. Aí. Não. Perfeito. Ok. Então é isso. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Vou tentar arrumar agora o DecoCraft pra gente usar ele aí mais pra frente na série. Valeu? Então, até mais. Ah, Diego também precisa achar da casa, das estufas aí e tudo mais. Valeu, galera. Falou!